Estamos aqui com o Tiago Reis. Como é que descreve esta prova em uma palavra? Fantástico. E encontrou algum desafio durante esta prova? Foram muitos hoje, depois de começar com a chuva, o trecho estava bastante difícil, foi um desafio até ao fim, sem mas foi sempre uma guerra. E qual é que foi o momento mais marcante? Sim, foram bastantes, porque quando a 40 km do final começou a chover bastante, e aí daí até ao final foi muito difícil, segurando o carro na estrada, conseguir manter um bom ritmo. E quais é que são as expectativas para amanhã? A expectativa é tentar chegar ao fim e, se conseguirmos vencer, sem dúvida será fantástico. Obrigada. Obrigado.